Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Mano, eu tava ali paquerando o Virtus exclusivo na cor prata, ó. Tá passando ali por alguma configuração. Mas depois a gente fala dele lá. Depois, se vocês quiserem, a gente mostra essa cor do exclusivo prata. Mas vamos lá, vamos ao que interessa. Galera, vocês têm um amigo nosso que ele se chama ProLife 21, amigo de trabalho, né? Muita gente deve conhecer ele como ProLife 21. Ele era daqui do Rio de Janeiro. Hoje o conteúdo dele, ele fala sobre motorhome, viagem e tal, mas ele começou falando de carro também, morava num bairro próximo ao meu, se não me engano, Santa Cruz. E teve um vídeo dele quando ele falava de carro que me chamou muita atenção, tá? E quem fez isso pra ele foi a Volkswagen Real Veículos, que fica em Itaguaí. O que que eles fizeram? Eles emprestaram um Nivus exatamente igual a esse aqui, acho que da mesma cor, se não me engano, pro ProLife ficar, tipo, sei lá, acho que uma semana com o carro. E ele foi para São Paulo e tudo com o carro e tal. E eu sempre tive a curiosidade de andar nesse carro por um... Primeiro que eu nunca dirigi o carro, tá? Nem volta em quarteirão, test drive, eu nunca dirigi. Não por falta de oportunidade, porque se eu quisesse, eu poderia vir aqui na Recreio Veículos para andar com ele. Mas, cara, deve ser uma sensação muito boa você poder viajar com um carro desse. E eu tô pretendendo fazer uma viagem aí pra Monte Verde, se eu não me engano, em junho ou julho, não sei ainda direito. Mas eu quero viajar pra Monte Verde. E, cara, seria muito da hora, né? Não digo nem a Volkswagen do Brasil, porque eu acho que eles nem devem saber da gente, nem devem assistir nosso canal. E é muito difícil chegar nesses caras. Mas, pelo menos, se a Recreio Veículos disponibilizasse uma unidade dessa, né? De test drive, enfim, que a gente pudesse ficar aí pelo menos uma semana com o carro, né, ou Nivus, ou melhor ainda, né, o próprio Taos também, que seria topzera demais andar com o Taos aí também, seria muito legal, mas ia ser top se eles emprestassem. Então é o que eu falo, né, quem não chora não mama, então a gente vai falar sempre nisso aqui, vamos botar na mesma tecla, até que esses vídeos cheguem lá no pessoal de marketing, seja da Recreio Veículos, seja, enfim, mas que seja de alguma forma no grupo líder lá, para ver se a gente consegue fazer bastante conteúdo. Ia ser bem legal, porque estando com um carro desse, a gente poderia fazer vídeo de consumo do carro. Eu poderia pegar esse carro, por exemplo, levar na Fiat para a gente poder fazer um comparativo com o Fiat Pulse, né, que muita gente compara ele com o Pulse. A gente poderia andar com o carro e levar para ele para vários lugares, tá? Inclusive tem coisas no carro que às vezes a gente não sabe nem como funciona, porque a gente não teve oportunidade de mexer. Como, por exemplo, o ACC, o adaptativo. Eu não tenho como testar um adaptativo dando volta em quarteirão, né? Quase isso. Mas, enfim, vamos fazer um comparativo aqui. Na verdade, eu quero mostrar a diferença dos carros com um pacote Black e o que tem sem. Eu já tô aqui na parte de trás, então a gente começa pela traseira do novo Nivus, né? Se lembrando que esse carro em breve ele deve vir com a motorização 250. Deve, não temos certeza, mas deve vir. Então a gente tem na traseira aqui o Nivus e o 200 TSI em preto Black Piano aí, né? Bem legal. A gente tem um detalhezinho aqui também, ó, na parte de baixo do para-choque em Black Piano, coisa que o outro a gente tem em cinza, e a nomenclatura Nivus e 200 TSI em prata, tá? Bom, na lateral a gente tem também, deixa eu ver se o aerofólio também muda o aerofólio também. Aqui a gente tem um aerofólio, onde aqui é Black Piano, e se estende o Black Piano para cá também, assim junto com o teto, tá? Aqui não, aqui o Black Piano é somente nessa ponta do aerofólio. Aqui ele permanece na cor da carroceria e o teto também na cor da carroceria. Na lateral a gente tem duas diferenças nesse carro. Primeiro é a roda. Aqui a gente tem a roda diamantada. Vamos botar Black Piano com diamantada. E aqui ela tem toda em preto. É a mesma roda, tá, galera? Só que aqui ela tá pintada em preto. Na verdade eu disse duas diferenças, mas na verdade são três, tá? A segunda é aqui, essa saia lateral. Ainda chama-se de saia? Acho que sim, né? Saia lateral aqui que é cinza, que é prata, né? E já aqui com o pacote ele é Black Piano, que é bem bonito também, tá? E a outra é o logo, Highline. Aqui a gente tem o Highline aqui em prata, com preto aqui no fundo, né? Então a gente tem a nomenclatura preta, detalhezinho em cromado com preto. E aqui, onde normalmente é preto, ele é cinza. E onde é cromado, ele é preto. E aqui na cor também
o Highline escrito cinza. Esse aqui também eu achei bem mais bonito, apesar de que eu não colocaria esse. Eu acho que eu ficaria com esse, mas botaria uma película fumê aqui, que eu acho que fica escurecida e fica muito mais bonito. Beleza, galera? Bom, na frente, rápido assim, eu não tô vendo nenhuma diferença de um modelo pro outro. Tá? Acredito que não tenha diferença, pelo menos aqui na frente, eu não tô vendo nenhuma diferença de um pro outro, tá? É a mesma coisa. Interior também é a mesma coisa, tá, galera? Ah, o retrovisor aqui também. Retrovisor Black Piano. E aqui é na cor da carroceria. Então, cara, errei novamente na lateral. Falei que eram duas, depois falei que eram três. Agora a gente já achou o retrovisor. Então, na lateral, a saia, a roda, retrovisor e o emblema. Então, totalizando quatro aí na lateral. Ficou muito top também. Se eu fosse comprar, seria essa versão com preto brilhante aqui. Exatamente dessa cor. Dá pra fazer muita coisa aqui nele. Os bancos, eu sempre deixei bem claro, eu acho esses bancos tonalidade cinza, eu não gosto, não curto esse banco do Nivus, né? Mas é um banco confortável também, que abraça bem. Eu acho que caberia melhor se fosse o banco do Polo, né? Principalmente se fosse do Polo GTS, ia ficar topzera demais. Bom, a gente tem os Black Pianos aqui no painel. O interior dele é lindo, cara, não tem o que questionar. Dá para fazer muito projeto nesse carro, trocar o volante, botar o volante do GTS ou o volante do novo Taos também, Highline ficaria legal. Trocar os bancos também, ou pelo menos a forração do banco, tá? O banco traseiro ele é igual ao do Polo, mas pelo menos trocar essa cor cinza aí, botar todo preto com costura branca também, ia ficar bem da hora, tá, galera? Bom, é isso aí. Galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou ver lá se o Virtus Highline, se o Virtus Exclusive na cor prata já tá pronto lá, já até tiraram de lá, né? Não sei nem onde foi parar o carro, mano. E vou mostrar pra vocês, ele tá ali, ó. Vamos lá, e vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até o final, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo e fui!